Ó pessoal, o vídeo de hoje é desse aspirador VAP GTW10. Ele aspira água e pó. Se você quiser ver o conserto desse aparelho, é só acessar o nosso canal. Veja como é que ele está funcionando. O motor totalmente em curto. Então quem gostou dá um joinha, comenta, compartilha. Valeu!